Ó, peraí. Onde que é, mano? Hã? Olha o Cher ali, vou dar pra ele. Mano, não achei onde é que é, velho. Tá rolando menina de cima, foi o cara no começo aqui, eu acho. A gente olhou e não tem nada. Alcançamos ruim o TR. Alcançamos o ruim do TR. Eu deixei ele descer tudo pra baixo lá. Deixa aquela rosinha descer todinha. Tá com o vidinho bom, TR, hein? Tô muito ruim, velho. Pelo amor de Deus, velho. Pera aí. Eu não peguei a latinha lá que o Thiago jogou. Ô, caralho. Vai! Ô, carai! Aqui.
Três! É milho. Milho? Cuidado aí, ó. Ah. Bom dia. Aê! É mais. Aê!
Bom dia. Sim. Ó, só pra comentar uma coisa com vocês. Eu vou deixar as tampas baixadas, tá? Porque sempre deixamos. Sim. Porque da gente tem contador de lixo e lá em cima tem como ele entrar aqui e varar por dentro. Sim, agora, sim. Se ficar do latinho, ficar dos noia, uh-huh. A gente abre 5 horas da manhã. Então aí eu vou deixar os cadeados abertos. Não, já tirado. Eu só não vou deixar as tampas abertas. Quando a gente pegava aqui antes, a tampa tava fechada. A gente chegava a abrir as 3 tampas e abaixava aqui. É. Mas aí teve uma vez que veio um contador que eles não. Eles achou que tava trancado, não abriu. Olha pra você ver quanta reciclagem que tem. Pois entendeu? É. Quando a gente vai ter um com medo de deixar aberto os coletores, entrar e acabar varando pra dentro pra pegar a reciclagem. Aham. Uhum. Tá bom? Você faz um bom, então? Você sabe se a síndica soube do descarte do vidro aqui no lixo? Que eu fui comunicar ali a... Ah, do carro? É. Ah, já foi comentando, ela colocou no grupo. Tá, obrigado. É porque, tipo, tinha assim, a sacolinha assim, ó. Só a sacolinha purinha com o vidro, assim, nossa. Sabe? Não tinha proteção nenhuma. E a gente conta com a sorte, às vezes, né? Que a gente pega e não vê, só vê depois que pegou. Não, eu vou deixar que eu vou comentar assim, eu vou falar desse negócio que a gente sabe, tá vendo? Eu tô jogando muita reciclagem. Então também, eu joguei umas 5 garrafas lá pra dentro. Isso aqui também, ó. Tem um monte de reciclagem aqui, ó. É, as latinhas a gente separa, mas o resto a gente não leva. Tá, obrigado, viu? Obrigadão, viu? Bom dia então, pro senhor. Beleza. Beleza, não, suave. Valeu, falou. Nossa, parece um gato cuspindo pelo. É? Às vezes ele dá ré lá. É porque quando tem carro aqui, ó, que atrapalha não, virar ele. Aqui daí tava descendo. Oh! Me deixa aqui! Eu aqui! Opa, nada. Vou ficar. Adianta um pouquinho, né? Thank you.
Tem um cartão aqui. Peraí. Nada. Paiô, só mato também, mano. O cartão não quebra, mano. O cartão não quebra, não. É assim mesmo. Onde? Tarantela, tem cupom! Aê! Caraca, que alegria, mano. Faz tempo que eu acho um cupom, velho. Nossa vida, cortei certinho aqui. A gente guarda o cupomzinho. Que em breve vai ter pizza. Obrigado por ter acompanhado até aqui. Se inscreve aí, deixa um like e comenta o que você achou do vídeo. Ah, não se esqueçam de separar a reciclagem, hein? Tio Rafa tá de olho.